Thank you.
Estou no hall de um apartamento desconhecido. Da cozinha vêm uns ruídos estranhos. Estou na cozinha de um apartamento desconhecido. O mesmo tipo de móveis de cozinha que no apartamento de Francisca. À minha frente, Calil e Marion estão encostados à geladeira. Ela está nua. E eles não percebem a minha presença. Ela geme. Eu estou atrás deles. Eles não me veem. Eu enterro a faca nas costas dele. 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 Eu enterro a faca nas costas dele.